Se a gente terminar esse campeonato como vice, vai ser realmente um milagre. Mas o foco não é esse. Acho que o foco principal é ganhar o campeonato de construtor para a equipe. A gente está 7 pontos atrás em segundo colocado. Então a gente hoje vai aprender o máximo que a gente conseguir dessa corrida, melhorar o carro para amanhã e tentar repetir esse resultado. Esse calor? Tá bem quente, mas como bom brasileiro, o calor faz parte da educação.